planeta distante vive um grande mago chamado Lerico. Ele é o guardião de uma chave de ouro que abre os portões dimensionais do universo. Lerico é caçado por Divatox, uma pirata galáctica perversa que precisa dos poderes do mago para libertar uma terrível criatura demoníaca. O plano dela é unir-se a ele num casamento sinistro e formar um reino de terror na galáxia. A única chance de Lerico é buscar a ajuda de amigos poderosos. Mas primeiro, ele deve escapar de seu planeta e viajar até a Terra. Turbo Power Rangers 2. Eu peguei você agora, mago. Peguem ele! Procurem todas as árvores e arbustos. Lerico precisa ser capturado. Alista ele! Procurem atentamente. Ele está por perto. Fiquem de olhos abertos. Ah, ali! Não pode mais escapar, Lerico. Agora acabou, mago. Renda-se a Divatox. Idiotas! Deixaram ele escapar! Como é que é, Rock? Se concentra! Rock, se concentra! Tome, tome, revida! Revida, Tommy! Revida! Rock, volta! Pega ele! Tudo bem, mantém seu estilo! Ataca ele! Ataca ele! Cuidado com a sua mão! Anda, logo! Cuidado! Tudo bem, pega ele! Rock, Rock! Eu quero que gire! Rock, eu quero que gire e que você chute a minha mão. Não, não, não é isso. Você está fazendo forte demais. Pequena Alameda dos Anjos. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. Ciranda, cirandinha, vamos. Canta também, todos Justin, cirandar. Você sabe a letra. Eu não estou a fim de cantar. Quer falar comigo? Eu não tenho nada pra falar. Só não estou a fim de cantar. Ciranda, cirandinha, vamos todos. Tudo bem. Vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. Ciranda, cirandinha, vamos todos. Aí, Rock, a gente está forçando demais. Não acho que a gente está forçando demais, não. Não se mexa. Ah, minhas costas. Precisamos de um médico. Não vai acontecer nada. Dói muito. Relaxa. Eu sou um idiota mesmo. Tá tudo bem, Rock. Fica calmo. Não se preocupa, não. A ajuda tá vindo. Estava muito frio. Rock! Ah, não. Justin, espere. Por favor.
Esperem todos aqui, vai dar tudo certo. Rock! Fica aí. Você vai ficar bem. Aguenta firme, cara. Seja forte, Rock. Deixou que ele escapasse. Eu disse que esses incompetentes não sabiam fazer nada. Cale a boca, Elgar! Eles são seus incompetentes. O que significa que a culpa é sua. Por favor, não me puna. Sou seu sobrinho favorito. Ei, seus dois imbecis, eu quase me ferrei por causa de vocês. Tem sorte que a tia Diva Tox gosta de mim. Oh, de novo, não. Nunca mande um idiota fazer o trabalho de um mutante. Ah, já que você é tão bom, por que não faz você o trabalho, Raigog? Aquele anãozinho do Lerigo ainda está à solta por aí com a chave da ilha de Murantias. Não, obrigado. Mas eu ficaria feliz em dar uma mãozinha. Calados, os dois! Ah, desculpa. Estão me deixando com uma baita enxaqueca. Eu tenho um plano. Assim que nós tomarmos a coisa que tem mais valor para ele no mundo, Larigol virá a nós voluntariamente. Cadê Mininguinha? Onde está? Venha para mamãe aqui. Isso, que lindinha. Isso. Eu tenho um encontro com o destino. Eu quero que a família de Larigol seja capturada e trazida para cá. Isso, dê um beijo na mãezinha. Estou aqui, Alpha. Ai, Zordon, você quase provocou uma pane em meus circuitos. Desculpe, Alpha, mas eu também sinto a chegada de Lerigo e estava rastreando o paradeiro dele. Mas por que ele viria pra cá? Ele sabe que não pode sobreviver na Terra por muito tempo. Deve ter acontecido algo errado. Descubra a localização dele e depois contacte os Rangers. Se Lerigo estiver com problemas, devemos ajudá-lo. Certo, Zordon. Começando busca mundial agora. Dr. Rosenthal, ramal 242. Dr. Rosenthal 242, por favor. Rocky.
Eu sei o que você quer dizer. Oi. Trouxemos uma surpresa. E aí? Como vai? Fique bom logo. Olha o cartaz. Tem até bola de encher. O médico disse que está se recuperando bem. É, mas não dá tempo de entrar na competição. Eu acho que vocês vão ter que participar sem mim. Parece que não temos muita escolha, porque sem o prêmio em dinheiro, o abrigo vai fechar para sempre. Justin está sofrendo muito com isso. Já foi triste ele ter perdido a mãe. Agora ele tem que perder o abrigo? É. Bom, não vamos deixar isso acontecer. É o Tommy. Pode falar. Rangers, apresentem-se à Câmara do Poder. Um mago poderoso acaba de chegar à Terra e pode estar em perigo. Estamos a caminho. Câmbio e desligo. Ouviram o Zordon? O que estão esperando? Se precisar, chama a gente. Tá. Até mais, Rock. A gente volta. Se cuidem. Ai! Quem está aí? Justin? Você ouviu tudo? Vocês são os Power Rangers? Let It Go tem se esforçado para ocultar sua localização. Deve ter alguém atrás dele. Vocês precisam encontrá-lo rápido. Eu fico com a Tanya aqui por precaução. Boa ideia, Adam. Ele pode ter problemas. Fiquem de olho. Ele está na África Central. Preparem as caixas do poder e teleportem-se para lá imediatamente. Certo. Ele não pode sobreviver aos raios solares. Ai, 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 ai! Os localizadores de curta distância em suas caixas de poder levaram vocês a Let It Go. Boa sorte. Pronto. Vamos. Encontrei Let It Go. Ele está na Terra. Ótimo! Ele deve estar procurando Zordon. Excelente! Pode beijar a minha mão. Peguei o povo! Terra, aquela arapuca! Esquece! Vamos voltar para as nossas pilhagens. É disso que eu gosto! Nunca! Let It Go está com a única chave que libera Malagora, grande chama da destruição e meu futuro marido. Assim que nos casarmos, eu usarei os poderes dele para roubar todas as riquezas do universo. Só de pensar nisso, fico toda arrepiada. E eu fico cheio de gás. É o gás! Na Terra, você deve capturar dois. Dois humanos. Eu quero puros e fortes. Serão meu dote para Malagor. Ative os escudos de proteção e mude o curso para a Terra. Nós vamos atrás de Let It Go. Teleportar. Opa! Parado! O que você tem aí?
Aham, justo o que eu pensei. O que, que é isso? Olha, eu vou ter que verificar esses cachorros quentes só por precaução. Skolovitch. Se manda, guri. Senhor? Prestem atenção, porque sabem o quanto odeio ter que repetir. Eu odeio ter que repetir. Repetiu de novo. Foi sorte termos sido recontratados. Homens, eu tenho uma missão importante para vocês. É bem fácil, mas fará com que... Skolovitch, quer prestar atenção? Atento, senhor. Então olhem para mim. Exatamente às 9 horas, vocês me liberarão de meu dever na maratona de dança internacional. Será que eu consegui ser claro? Claro, senhor! Sim, senhor! Se importa, senhor. Tá. Valeu. Guardanapo? É. Eu já tenho, senhor. Obrigado. Nossa, isso me faz lembrar da Austrália. Eu achei. O sinal vem daquela direção. Vamos nessa. Puxa, o objeto está se movendo rápido. Ah, não vem ver isso aqui. Sabe o que estávamos rastreando? Sim. Entrou na atmosfera da Terra. Mas há um escudo bloqueando a identificação dele. Deve ser o motivo pelo qual Larry Go veio para a Terra. Uma energia maligna o cerca. Eu estou com um mau pressentimento. Só espero que eles voltem logo. Tenente Stone vai matar a gente se chegarmos atrasados. Vira à direita. Esquerda. Esquerda é o norte. Estrela do norte, cara. Ih, olha lá ali. Aquela estrela? É aquela ali. Ela tá se mexendo. Ih, a gente pode fazer um pedido? Queima! Ai, que é aquilo, hein? Vai pra lá, eu não sei, homem. Vai pra lá. Ela é toda presa. Skull, calma, vai com calma, calma. Eu tô tentando. Skull, tem um prédio ali na frente. Loja de iscas do Norman. Iscas velhas e fedorentas. Fomos pescar. O sinal está mais forte. Tommy, se importa se pararmos um pouco? Você está bem? Tô, é que está quente. Eu sei. Quer água? Ainda temos muito chão para cobrir. Obrigada. Nada. Ai, meu Deus, esse calor está intenso. Não se mexa. Vou contar até 3. E você pula. 1, 2, 3! Yes!
Você está bem? Tô. E você? Tô. Minha perna. Não consegue achar Lady Go? Bem, é que eu... E quanto aos dois humanos puros e fortes? Ah, é, dá uma olhada. Eu desarranjei o cérebro deles, assim vai ser mais fácil lidar com eles. Tcharam! O que acha? Você ficou maluco? A ideia era fazer uma oferenda a Malagor e não fazê-lo vomitar. Eu vou dar a você mais uma chance. Não desperdice. Sim, senhora! Vocês ouviram a minha titia? Vamos procurar mais humanos, seus idiotas! Ah, meu Deus. Estamos indo na direção certa, mas o sinal enfraqueceu. Ele deve estar fraco por causa do sol. Temos que nos apressar. Vamos nessa. Olha. Perigo. Perigo. Alfa. É isso. Alfa. Meu nome é Tommy e esta é a Cat. Somos amigos. Vamos levá-la ao Alpha. Alpha. Perna. Obrigada, Lerigo. Vamos tirá-lo daqui. Tudo bem. Alpha, nós estamos teletransportando o Lerigo. Obrigado. Humanos totalmente vulneráveis e vindo na nossa direção! Espécimes perfeitos. Perfeitos para alimentar o meu noivo. Joguem os dois lá embaixo, onde ficarão frescos para o meu amado Malagor. Será um prazer e tanto. Agora, vamos pescar o nanico do Lerigo.
Ele deve estar com Zortam agora. Removam o bloqueio mental. Usaremos a esposa dele, Yara, para contactar os dois. Ele vai ficar bem? O sol fez muito mal a ele. Mas isso deve restaurar as suas forças vitais. Quem está atrás dele? O que há com ele? Tommy, espere! Larry Go está recebendo uma transmissão telepática que deve estar perturbando ele demais. Zordon, o que vamos fazer? Se descobrimos o que ele está recebendo, podemos ajudá-lo. Alpha, ligue o escaneador de transmissão cranial e conecte no globo visualizador. Ai, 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 ai! Zordon, se você pode me ouvir, então escute bem. Larry Go deve se render. Cumprimente a família de Larry Go, Yara, a esposa adorável e mãe do pequenino Petel. Não dá vontade de apertar aquelas bochechas adoráveis? Isso não faz bem pra ele. Tragam-no pra mim. Ah, e a propósito, como mostra de minha admiração, eu poupei dois de seus humanos favoritos. Eles não são muito bonitinhos, mas meus sensores me dizem que eles já foram de vocês. De que você os chama, assim, Power Rangers. Kimberly. Faça o que eu disse, senão será o fim de todos eles. É o Jason. Kim. Que é? Estamos encrencados. Nem me fala. Eu queria poder morfar. Parece que não tem saída daqui. Olá! Yeah, guten Tag. Meu nome é Antonio Bandana. Book? School? Estão valendo com a gente? Hã? Quem são esses Book e School? Tem alguma coisa estranha neles. E só agora você percebeu? Eles se entendem. Como bons amigos devem fazer. Eu não entendo. Por que Divatox quer Larry Go? Eu acredito que Divatox pretenda usar Larry Go e sua chave dourada para passar através do traiçoeiro triângulo de Nêmesis para outra dimensão. Assim que chegar lá, ela deve viajar até a ilha de Murantias e tentar juntar forças com uma criatura maligna chamada Malagor. Legal. E depois? Depois nada mais estará salvo. Mesmo os Zords não terão como detê-los. O quê? Não. O que está fazendo? Ai, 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 ai! Ele está fazendo a prece liraniana de liderança. Ele está se preparando para se render. Mas por quê? Não podemos deixá-lo fazer isso. É a família dele, Cat. Faríamos o mesmo pela nossa. Só espero que estejam bem. Escutem, vamos tirar Kim e Jason de lá. Depois salvamos a família de Larry Go. Olha, a Kim e o Jason já foram Power Rangers. Vão sobreviver a isso. Cuidado, olhem por onde anda. Olhem, lá estão eles. Guerreiros, vamos embora! Vamos lá, vamos! Entreguem Larry Go! Não! Primeiro trago nossos amigos para perto! Vocês não têm escolha, humanos! É o mais perto que podem chegar! Agora mandem o mago para baixo! Não estou gostando. Devíamos enrolá-lo até descobrirmos alguma coisa. É, eu acho que você está certo. Larry Go sumiu!
Let it go! Não! Volte aqui! Venha, peludinho! Venha pro Helga! Muito bem! Vocês já têm o que queriam! Soltem nossos amigos! Venham nadando! Arrivederci, franguinhos! Muito bem, parem o bote! Vocês podem jogá-los aqui mesmo! Venham pegá-los! Pronto, vamos voltar para a nave! Deixa eu ser! Eu pego ele, Adam! Eu pego! É um boneco! Tome! Não! Tome! Eu tenho que salvá-los! Tome! Vamos embora! Tome! Meu Deus! Vamos! Não! Tome. Eu tenho que salvá-los! Vamos Não. embora! Eles nos Não. enganaram! Maldição! Maldição! Mil vezes! Maldição! Abacadabra! Cadávera! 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 Se sua mágica estivesse em minhas mãos, eu não precisaria de você! Você vai supervisionar a nossa passagem de segurança pelo Triângulo de Nêmesis, não vai, tolinho? Mude o curso para o Triângulo de Nêmesis a toda velocidade! Assim que chegarmos à Ilha de Murantes, no outro lado... Como eu estava dizendo, assim que chegarmos à Ilha de Murantes... O apetite de meu Malagor vai despertar assim que vir as oferendas preciosas que levo pra ele. Esses dois ex-Power Rangers serão o dote perfeito pra meu Malagor. Solta. Que coisa chata. A gente voltou pra fazer uma surpresa e ajudar todo mundo com o abrigo. E logo que chegamos, fomos apanhados por esses monstros malucos. Monstros? Oh. Nível dos estabilizadores a 8.40. Manter funcionando. Tudo bem. Sistemas funcionando. Os Lords que vocês estão criando agora possuirão o poder para levar vocês com segurança em sua missão ao Triângulo de Nêmesis para resgatar Larry Go, a família dele e nossos amigos. Observem seus novos Turbos Lords. Eles são carros comuns. Não, Talia. Eles são carros extraordinários, veículos equipados com o poder e a velocidade da tecnologia turbo. Individualmente, eles são formidáveis máquinas de luta. Mas quando reunidos, eles formam o Turbo Megazord, o mais poderoso Zord já criado. Adam, Trovão do Deserto será o que você comandará. Catherine, o seu chama-se Caça-Vento. Tânia, Estrela das Dunas, é o seu Turbo Zord. E Tommy, Raio Vermelho servirá bem a você. Obrigado, Zord. Mas e o do Rock? O Jato da Montanha ficará para trás por enquanto. Lembrem-se, Rangers, assim que entrarem no Triângulo de Nêmesis, a comunicação com a Câmara do Poder será impossível. À sua frente tem seus novos Turbo Morfadores. 5 chaves similares à chave dourada de Larry Go. Individualmente, elas energizam seus veículos e dão a vocês acesso a seus poderes mórficos. Mas juntas, e somente juntas, elas serão poderosas o bastante para vocês realizarem sua missão com segurança. Agora podem ir, Rangers, e aceitem seu destino.
Prontos? Pronta. Vamos! Nossa, eu nunca me senti assim. Puxa, isso é ótimo! Que legal! Isso é maneiro! Cara, é incrível! É! Beleza, galera, vamos ao trabalho! Eu tô te seguindo! Me esperem! Vamos nessa! Sistemas conferidos, seus Zords estão programados e prontos para partir. Levem seus Zords através do grande deserto até o mar. Lá vocês encontrarão o Galeão Fantasma, um navio fantasma que levará vocês e os Zords até o Triângulo de Nêmesis. Vocês devem juntar o poder de suas chaves no momento em que cruzarem o Triângulo. O poder combinado de suas chaves e o Galeão farão com que atravessem em segurança. Tanto a nave quanto os Zords não serão detectados por Divatox. Ai, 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 ai. Boa sorte, Rangers. Obrigado, Alpha. Boa sorte. E que o poder proteja vocês. Rangers, força máxima! Certo! Maneiríssimo. Trovão do deserto pronto para o combate. Caça-vento pronta para briga. Estrela das dunas vai brilhar. Raio vermelho pronto para derreter. Sistemas ok, Tommy. Beleza. Vamos ganhar velocidade. Morfar em turbo. Aceitando essa honra, você também estará assumindo uma grande responsabilidade. Como mais novo Ranger, você deve seguir o exemplo dos outros e aprender a usar seus poderes com sabedoria. Você comandará o Jato da Montanha e passará a ser conhecido como Ranger Azul. Boa sorte e que o poder proteja você. Ah, nenhum Power Ranger à vista! Eu sabia que Zordon entenderia rapidinho que ele não é páreo pra mim. Eu não sou veterinário, mas acho que ele está morrendo. Ah, não podemos deixar esse nanico lirariano morrer antes que abra o portal pra Murantias e liberte meu amado. Pessoal, eu escuto o oceano, mas não vejo o navio. Eu vou olhar por aqui. Acho que encontrei. O galeão. É incrível. Galera, olha lá. Puxa, legal. Jesse, o que está fazendo aqui? Rock não pôde vir, então ele me mandou. Do que você está falando? Turma, sou o novo Ranger Azul. Não acham isso maneiro? O quê? Pessoal, fiquei com medo de não conseguir. A Alpha me deu algumas aulas de direção. Eu não preciso de habilitação para dirigir um Zord. E aí, o que estamos fazendo aqui? Hã? Olha, nós conversamos mais tarde. Temos que pôr esses carros naquele navio. Vamos nessa. Beleza, todos a bordo? Estamos todos aqui. Vamos olhar o navio. Ah!
Eu acho que devíamos abrir. Parece que as chaves do portal também controlam o navio. Vamos abrir. A bússola está se movendo. As velas estão ensando sozinhas. Eu estou gorda? Não! Ah, que inferno! O que está acontecendo? Os sensores indicam a presença de 5 humanos, mas nenhuma nave! O quê? Eles estão nadando? Nós estamos no meio de um maldito oceano! Aquilo em que estão viajando é totalmente imperceptível! Ah, não! Os pestinhas dos Rangers dos Ordem, sem dúvida! Por que o radar não nos alertou? Eu acho que precisa de conserto. O quê? Deixa pra lá. Eu vou deixar uma coisinha pra esses parasitas Rangers se lembrarem de mim. Casulos. Justin, cadê você? Justin! Eu estou aqui. Oi. Por que não desce para ficar com a gente? Tá fazendo muito frio aqui fora. Estou muito emocionado para dormir. Eu estava pensando, se meu pai soubesse... Puxa, ele ficaria orgulhoso de mim. E todos os garotos do abrigo e... Justin. Eu sei, eu sei. Eu posso saber e ninguém mais. Código de honra dos Rangers. Eu não conto pra ninguém. Ótimo. Acho que meu pai ainda está no norte. Ele fechou a academia de artes marciais depois que minha mãe morreu. Por que ele fechou? Porque ele não conseguia mais se controlar. Era como se faltasse uma coisa dentro dele. Ele vai recuperar isso. Só precisa de um tempo, eu garanto. Eu sei. E quando ele conseguir, seremos uma família de novo. Isso é o que importa. É isso aí. Mas você tem que lembrar que somos sua família agora. Vem cá.
Tudo bem, não fique aqui fora muito tempo. Até os Rangers precisam dormir. Tá bom. Ele tá bem. Ótimo. Assim que chegarmos lá, nós iremos para o meio da ilha. Justin! Esse aqui não é o barco do amor. O que é o barco do amor? É isso aí. Kim. O quê? Dá licença aí, por favor. Claro. Em vez de fazer armas, acho que podemos nos concentrar para tirarmos este painel. Será que assim não entraria água aqui? Entraria. O meu computador de mergulho diz que estamos a 644 metros. Quando chegarmos perto de Murantes, o submarino vai começar a subir. Quando chegarmos a 148 metros, tiramos o painel e depois bum. Subir num fôlego só? É a nossa única chance. Puxa. Até que enfim estamos nos aproximando do Triângulo de Nêmesis! Comecem nossa elevação! Devemos evitar os recifes! Pode deixar. Teremos que esperar até atravessarmos o triângulo. É melhor a gente atravessar rápido. Lá está. O Triângulo de Nêmesis. É incrível.
Quem estiver pilotando o navio sabe para onde ir. Direto pro coração. Está na hora. Jason, tá inundando! O que que há? Eu não sei! Estamos a minutos do portal dimensional. Eu não sei! Por mais quanto tempo eu vou aguentar! Digam que eu não estou vendo coisas. Não! É o triângulo. É medonho. Pra baixo! Anda logo, Mago. Abra o portal. Vamos, vamos, abra! Oh, seu pequeno tolo! Abre a câmara! Não se mexa, fique quieta! Pode estar disposto a se sacrificar, pestinha, mas e o amor que sente por sua família? Elmer, pegue o bebê! Certo! Vem aqui, sua pirralha! Então, o que vai ser? Assim está melhor. É. Agora abre o portal! Comece logo! Precisamos de alguma coisa para forçar! Pega o cano! Boa ideia! Não. Isto deve ajudar! Tá bom! Anda logo, Jason! Eu tô tentando! Tá legal! Essa água tá subindo muito rápido! Vamos nadar? Vocês querem ficar quietos? Eu estou tentando tirar a gente daqui! Fora de controle. Estamos afundando, afundando. Tudo bem, calma. Sem pânico. Estamos afundando! Estamos afundando, desligando! Por alguma razão está entrando água! Água! Precisamos das chaves. Vocês certo. Fiquem lá embaixo. Tá bom. Abaixar. Tenha cuidado. Venham. Nessa.
que os cubre mesmo, tá? Vocês dois têm que expirar lentamente até chegar lá em cima, falou? Eu nado como um golfinho. Só espero que não esteja obstruída. Agora abra a escotilha lá embaixo. Depressa! Acho que Malagor terá que se contentar com apenas um sacrifício. Lá está. A ilha perdida de Murantias. É. Pra mim parece perdida mesmo. Zordon disse que o vulcão de Malagor fica dentro do Templo da Serpente. É pra lá que eles estão indo. E é pra lá que vamos também. Super desenvolvido, não parece tão quente. Não! Ele deve viver o suficiente para abrir a porta do templo sagrado de Malagor. O que é agora? É impossível. O nosso radar está detectando 5 humanos se aproximando da ilha. Eu sabia que eles não me deixariam de Vatox. Eu tenho que me livrar desses Power Rangers! É, eles já estão me dando nos nervos. Desculpe, eu não queria acordar você. Eu esqueci a diferença de horas. Preste atenção. Sei que tem muita experiência nesse assunto. Preciso de seus conselhos. Como me livro dos Power Rangers? O quê? Os Power Rangers? Se eu soubesse o que fazer, você acha que eu estaria aqui ouvindo isso? Meu único conselho, Divatox, fuja! Obrigada por nada. Música
Ela devia ter se camuflado melhor. O que vamos fazer? Salvamos ela ou então curtimos a praia? Galera, tem alguma coisa errada. Eu não localizo o Let It Go. O trovão do deserto está na frente. Eu posso ir até o topo daquela colina e tentar ver o templo. Ótimo. Mantenha contato. Colocaremos os veículos para rodar. Tenha cuidado. Lançado. Dois torpedos armados e prontos. Disparar um e dois. Que vista maneira. E vem rápido. Não seremos detectados nos veículos turbo. Vamos, temos que sair daqui nos carros. Galera! Não. O que quer que fosse, afundamos! Parece que todo mundo escapou. Beleza. E aí, o que você acha, Justin? Dá pra gente fazer de novo? Galera, todo mundo pra praia. Essa não. Ah.
Onde é? Meu pé dói. Pare de reclamar. Estamos quase lá, seu fraco. Oh. Mexa-se, prisioneiro. Eu não estou gostando desse som. Pensando bem, eu não estou gostando desses caras também. Ora, a bestinha Ranger voltou. Então vocês querem brigar, não, não é? Espere, espere. São os Malakaias, guardiões de Malagó. Pegue o mago, leve até ele. Tudo bem. Soltem o mago. Quer se apressar? Tome. Abra logo, mago. Use sua mágica. Mexa-se, peludo. Pequenininho é poderoso. Me dá isso. Que alegria. Isso mesmo. Curvem-se a mim, meus peões. Adoro ser rainha. Agora vamos. Temos um casamento para assistir. E lá vai a noiva. Cuidado, baixinho. Continue andando. Vai. Guerreiros, tragam os outros. Andando! O que está olhando? Entre logo! Pessoal, temos que correr! Adam, você está legal? Lerigo está morrendo. Pode ser tarde demais. Está legal. Os veículos ficam aqui. Vamos em silêncio. Peguem seus morfadores. É hora de entrarmos em ação. Morfar em turbo! É! Opa! Poder turbo do Jato da Montanha! Poder turbo, trovão do deserto! Poder turbo da estrela das dunas! Poder turbo, caça-vento! Poder turbo do raio vermelho! Vamos nessa! Falou! Ah, beleza! Ei, me espere! Eu gosto disso. Eu adorei, adorei! Quantos esqueletos! Perfeito! Deixem ela aqui! Vamos! Não se mexa! Acho que a lava tem que ser removida. Vamos ter muita comodidade aqui. Vocês não estarão aqui para ver. Muito bem! Hora de alimentar meu futuro marido! Prepare os humanos primeiro! Fique de pé! Os liranianos podem ser a surpresa. Se alguém conhece um motivo para que não possamos nos unir em santo matrimônio, cale a boca! Melhor do que ir andando. Falou e disse. Ouviram isso? Estamos perto. Fiquem de olhos abertos. Tommy, aqui! O que foi? Você está bem? O som está vindo dali. Muito bem, Justin. Legal, que divertido. Venham comigo, vou na frente. Justin, espere, é perigoso. Eu encontrei a entrada.
Malagor, a grande chama da destruição. Eu sou Diva Tox, sua primeira e única companheira de verdade. Este momento demorou muito a chegar. E agora eu trago para você dois espécimes perfeitos para selar nosso pacto de matrimônio. Acorde e se alimente da pureza deles. Apareça e deixe a maldade invadir suas almas. Seja livre de novo e junte suas forças a mim! Aí, galera, chegou a hora. Estão prontos? Prontos! Disparem seu meu comando. Agora! E aí, perdemos a festa? Quem convidou vocês? Nós! Rangers! Ela é Diva Tox! Diva Tox, eles são seu pesadelo! Ha! Desça os dois no vulcão! Não! Eu cuido da roda! Eu volto assim que puder. Kim! Para o fogo. Pessoal! Saia do meu caminho! Tarde demais, Rangers. Agora eles se tornarão servos do mal. Eu adoro quando o plano dá certo. Kimberly, Jason. Que belo truque. Crianças de Malagor, destruam aqueles que ameaçaram as chamas da unidade! Kim! Pare! Deixa-me em paz! Kim! Cai na real! Enfrentar o mal. O mal está nos olhos de quem vê. Não faça isso! Não! Não! Deixa ele em paz! Kimberly, não! Não. Olha pra mim, Kim. Olha pra mim. Sou eu. Sou eu, o Tommy. É, nós somos seus amigos. Amigos? Eu não tenho amigos. Está na hora de acabar com a rosa. Você é meu Ranger. Não, eu não quero te machucar. Ah!
Jogue! Jogue! O poder de Malagor será superado! Jogue-o no fogo! Não! Esse aqui é meu! Jogue-o no fogo! Jogue-o no fogo! É, sim. Pro fogo. Pro fogo. Pro fogo! Agora eu tenho músculos e poder. É isso aí, Jason. Só que você não está usando o poder do seu cérebro. Segura, Jason. Tommy, segura. Por favor, Jason, não briga comigo. Você tem que se lembrar de tudo que era bom. Você consegue. Não! Você tá legal? Tô do seu lado. Vamos! Acho que vai precisar disso. Valeu, Cat. De volta à ação! Pega os Lindanianos. Falou. Galera, vamos acabar com isso! Cuidado, seu enfeite de árvore de Natal. Eu sinto muito. Malagor, apareça e conheça sua noiva. Juntos nos ligaremos de Let It Go, descendente daqueles que aprisionaram você. Venha a mim, por favor. Ah, venha logo. Os humanos estão ficando puros de novo. Não! Agora não temos mais sacrifício. Ah, temos sim, sobrinho. Temos? Uhum. Adeus! Eu vou arranjar um outro bichinho. Com licença. Obrigada. Disponha. Oh, gente insistente. Fiquem atentos, ele está vindo. Eu acho que não vou gostar disso. Venha a mim, Malagor! Una nossos poderes, não só! Força total contra esse monstro! Ele está de volta. Ela quer casar com ele? Tem certeza? Vamos usar nossas armas! É isso aí, Justin. Vamos nessa! Espada, raio, turbo! Jatos de mão turbo! Carregadores estelares turbo! Fale com ele. Canhão trovão turbo! Arco de vento turbo! Você está lindo! Você não mudou nadinha! Atire! Ele é nervoso? Qual é o plano, Tommy? Nem fez cócegas nele. Temos que levar o fedorento lá pra fora e chamar os nossos orcs. Legal! Eu estava esperando você dizer isso. Vamos nessa. Ah!
Adam! De pé! Eu não consigo me mover! Anda, você consegue! Aí, a sua noiva tá fugindo! Eu acho que mamãe tá chamando. Ele caiu direitinho! Tem um senso de direção horrível, ainda por cima é feio! Atenção! Vamos sair por onde entramos. Adam, você consegue? Consigo. Falou. Vamos nessa. Rápido! Estou bem? Nós temos que sair daqui. Vai explodir. Tá. Vamos! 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 Cuidado! Vamos lá! Preparar para a união! Caça-vento pronto! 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 Iniciar! Morfando turbo Megazord! Conectado! Escudo de proteção com força máxima! Trovão do deserto pronto! Estrela das Dunas está com vocês! Que maneiro! Jato da montanha falando! Eu tô pronto também! Iniciar sequência de união, agora! Vermelho, iniciar a sequência final de união. Pronta pra voar.
Beleza. Acionar jatos megaturbo. Agora! Jatos turbo com força total! Boa viagem, bicho feio! É isso aí! O vulcão está em erupção. Vamos sair daqui. Meus planos! O dinheiro, as joias! A cirurgia plástica! Eu nunca tive uma lua de mel! Grave o que eu vou dizer, Rygog. Os Power Rangers vão pagar por este dia. Eu nunca aceito uma derrota! Certo, nada de derrotas. Mas o que faremos agora? Correm! Certo. Ah, eu quero a minha mãe! Mexam-se! Vamos! Pessoal aí de baixo! Quer uma carona? A disputa está acirrada. As equipes da Alameda dos Anjos e do Stone Canyon tentam vencer o nosso campeonato e o prêmio de $25 mil para a instituição de caridade deles. E aí, treinador? Anda, Adam, levanta! E a Alameda dos Anjos marca de novo! Mais um ponto e ganha o campeonato! Depois de 7 minutos e 10 segundos de competição, o título de campeão nacional vai para o abrigo da Alameda dos Anjos! Sabia que eles iam ganhar! Parece que o abrigo não fecha tão cedo. Vem, Justin. Vem cá. É!
charge of light so I can see. So I'm shifting in the turbo gear. There's nothing that can stop me. Turbo!